Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite, a paz e Deus a todos. Bora começar mais um vídeo no canal, mas antes eu quero desejar um dia abençoado a todos vocês. Agora são 7h14 da noite. Meu esposo está aqui. Olá, pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. A paz de Deus com todos vocês. Bora para mais um vídeo de carona comigo. Esse é um quadro do meu canal. É, esses dias eu fiz um carona comigo. Gente, ó, estamos nós dois sozinhos, porque Amanda, o namorado e o Kaique estão indo no outro carro, né? E a gente vai ir aonde, Xande? Na fazenda. É assim, gente, o Kaique fez aniversário, né, na quarta-feira, e aí ele precisou entregar um trabalho na escola, então não deu para faltar, não deu para sair, porque a escola que ele estuda, né, agora é das 2 da tarde até 9h15 da noite, então é o dia inteiro, não dá pra fazer nada. De manhã o Xande tava trabalhando, então não deu. Aí, mas assim, nós compramos um bolinho pequenininho, aí fomos na igreja. Quando a gente chegou, nós chegamos com uma pizza e fizemos uma surpresa para ele ali, né? Vale a intenção, ele ficou super feliz. Aí ele olhou para mim assim, né? E falou assim, ô mamãe, porque eles falam assim, tanto ele como a Amanda fala, mamãe, né? Quando eles vão falar do Xande, viu? O papai vai chegar que hora? Não é pai, eles falam papai. E aí ele pegou e falou assim, viu, mamãe? Vai dar pra gente comemorar meu aniversário, né? No final de semana, porque aí eu não vou ter aula. E ele ficou com isso na mente, gente. Aí eu falei pro Xande, Xande, ele quer ir na fazenda, entendeu? E pra mim eu achei que já tinha ido o aniversário dele, né? Né? É, então. Aí ele tava esperando. Hoje ele não quis nem tomar café da tarde, entendeu? Ele pegou um cafezinho preto lá, tomou, mas não quis comer, não. Porque ele tava esperando a gente ir na fazenda pra poder comer lá à noite, né? Então, nós estamos indo lá. Parece que estamos só, mas o restinho do povo tá indo, né, Xande? Também. Mas é isso, aí eu vou mostrar um pouco lá pra vocês, algumas imagens. Vamos ver, né, Xande, se hoje tem alguma coisinha melhor, né? O Xande andou reclamando da fazenda na live, né? Ah, eu reclamei mesmo. Bom, hoje eu não estou com tanta fome. Eu falei que da próxima vez eu iria lá no dia Itatiba, né? Como eu não tô com tanta fome, pode ser de Jundiaí mesmo, porque eu não vou comer muito hoje, não. Mas vai ter tudo que você gosta, amor. Vai ter fígado bovino, vai ter moela, deixa que eu pego. Vai ter moela, vai ter tudo. Então, a gente vai mostrando lá pra vocês, tá bom? Então, bora passear um pouquinho, um passeio em família também, né? Pra não ficar só dentro da chácara, vou levar vocês passear comigo. Vamos lá passear com a gente. Coloquei pra gravar aí, né? Gravação dupla. Então, vocês vão ver um pouquinho do caminho, né? E ao mesmo tempo a gente vai conversando, né? O Xande não vai aparecer, ele está dirigindo. E é isso, pessoal. Ontem recebemos visitas em casa, né? Graças a Deus. Mostrei um pouquinho aí para vocês também. Fomos congregar também, né? E hoje também recebemos visita agora à tarde, né? A nossa sobrinha, nosso sobrinho foi em casa, né? Nós falamos, vamos lá, vem, né? Traz as crianças brincar na piscina. Aí brincaram bastante, as crianças aproveitaram a piscina. Aí eu entrei também, né? Vai ter algumas imagens aí pra vocês. E é isso, gente. Passamos um pouquinho do dia em família, né? Aproveitar descansar também um pouco, né? Porque esses dias foi bem tenso, mas aproveitamos, né, Xande? É verdade, foi bem aproveitado, né? O povo ali, ó. Cadê o Kaique? Kaique, o Marcos, Amanda. Bora? Bora. Tá com fome? Tá com fome? Tô cheio de fome. Eita! Pessoal, já entrei aqui. O Xande ainda não entrou. Tá estacionando o carro porque hoje a gente veio mais tarde, né? E tá cheio, né? Hoje, ó, 8 horas da noite. Normalmente a gente chega às 6, né? Então, não deu pra vir muito mais cedo. Tô vendo se ele vai passar ali. Então, e eu cheguei aqui
Aí a moça falou assim: ah, eu já sei quantos são, né? Porque você dá o número de quantas pessoas está com você. Ela falou que já sabia quantos eram. Eu falei: nossa. Ela falou assim: não, é porque eu sei que você é youtuber, né? Eu falei assim: é porque eu venho tanto aqui. Ela falou: pois é. Olha lá o Xande vindo lá, ó. Eu emagreci e agora ele não consegue me achar. Olha lá, gente. Quando eu era grande, né? Tudo bem com você? Quando eu era grande, em qualquer lugar eu destacava. Agora eu ando perto dele no mercado, ele nem me acha. E aí, já tá na pizza? Abobrinha e palmito, Kaique? Isso, gente. Olha lá, o Xande foi fazer o prato dele, que ele tava me filmando. Pratinho da Amanda. Banana, Amanda? Banana com nhoque, Amanda? Eu gosto de banana e eu gosto de nhoque, então. Deixa eu ver. Ô, Marcos. Agora não, obrigada, viu? Ô, Marcos, o que aconteceu com você, Marcos? Tava amarrado. Desse jeito, bom, achar que você não comeu em casa, Marcos? Isso aqui é só pra abrir o apetite, assim. Que chique. É isso que eu falo, gente, pra valer a pena, pra dar gosto, né? O Cacá tá só na pizza ali, aproveitando o aniversário, né, Kaique? Exatamente. Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês, viu? Que bonitinha. Na fila lá do self-service, encontrei a nossa seguidora, Flávia. Um super beijo pra você. Que bonitinha, gente. Deus abençoe aí pelo carinho, viu? E aí, amor? Eu não ia pegar rabada, mas tá bonita. Olha o tamanho dela. Peguei um pedaço de mocotó sem osso. Aqui é bacalhau gratinado. Não sei como que é, mas vou experimentar. Aqui é moela. Duas coxas rebitadas. É virada dos avessos. Esse
Filé de peixe. Filé de peixe e uma banana. Banana não pode faltar, hein? Nunca, jamais. Tô aqui, gente. Fiz o meu segundo prato. Eu peguei um pedaço de lasanha de berinjela, que é berinjela e queijo, e frango. A pessoa ali, ó. Quer ver um povo feliz? É só dar o que comer, ó lá. Ó o Kaique. Além do prato dele, tem um prato de espera. Nossa, amor, que bonito. Eu estou mais fit um pouquinho. Ó o prato de espera do Kaique ali, ó. Kaique, que lute. E meia da noite, estamos saindo daqui. Agora já tô com o meu povo completo, Amanda, o Cacá, que o namorado já vai embora pra casa dele, né? Então, agora o povo vai com a gente, né, Xande? Comeu bem, Xande? Comi bem, aliás, eu comi menos do que eu costumo comer, mas como eu não estava com tanto apetite, aí eu comi bem. Bom, então é isso, gente. Deixar registrado aqui que nós viemos na fazenda comemorar o aniversário do seu Kaique, né? E agora a gente vai embora para casa, descansar, né? Para começar a nossa luta de novo.